para mostrar a nossa geladeira. Ó, ela tem 3 portas. Aqui fica os refrigerantes, aqui fica as verduras e aqui fica as frutas. Aqui fica as garrafas, aqui fica os leites. E vamos para de baixo. Aqui fica os gelos. Moriram. Aqui fica os gelos. E aqui fica as coisas, tipo um pouco de carne. Aqui é a gaveta, que fica carne também. E aqui também é uma para ficar frango. Aqui fica as garrafas aqui de gelo. Se você chegou no canal agora, se inscreva-se, deixa o like e ativa o sininho de notificações. Fui! Eu tô vindo aqui no final desse vídeo pra perguntar pra vocês. Se você quiser que o meu irmão volta, bate 50 likes aqui no vídeo, tá bom? 50 likes, o meu irmão volta aqui pro vídeo. E valeu, e fui!